Bruxismo, que vem do termo grego bricmos, é caracterizado pelo hábito de ranger os dentes e ele acomete todas as idades, tanto crianças, quanto jovens, quanto adultos, quanto pessoas da melhor idade. O bruxismo, ele é um hábito parafuncional caracterizado muitas vezes por desgastes presentes na superfície do dente, a superfície oclusal, onde há contato da arcada superior com a arcada inferior. O bruxismo, ele pode ser tanto noturno quanto diurno. O bruxismo diurno, ele é caracterizado pelo apertamento dentário, onde muitas vezes o paciente não percebe que ele está o dia inteiro ou em alguns momentos de maior tensão fazendo este apertamento. Já o bruxismo noturno, ele é caracterizado pelo deslize da arcada inferior em relação à arcada superior, onde se apresenta um maior desgaste dentário. Pacientes que têm bruxismo normalmente irão apresentar tonturas, dores de cabeça, no caso, vão apresentar desgastes dentários, dores articulares, dores musculares e limitações de abertura bucal. Como causas do bruxismo, o álcool pode estar associado, bem como pacientes fumantes, pacientes estressados, fazem uso de algumas medicações. Normalmente, o tratamento para o bruxismo noturno, por exemplo, ele é realizado com placa mio-relaxante, onde estas placas serão um anteparo que será fixado à arcada superior e nela haverá o deslize da arcada inferior. Assim, o desgaste será nesta placa e não nos dentes. Se você gostou deste vídeo, curta, compartilhe com seus amigos e para saber mais, clique no link que está na descrição deste vídeo. Muito obrigado!